Hoje, como vocês sabem, está tendo a votação da PEC do voto impresso na Câmara. Está tendo um desfile de tanques na Praça dos Três Poderes em apoio a Bolsonaro. É golpe? Estão acusando. Daqui a pouquinho a Kalina vai falar sobre isso e dar mais detalhes. Eu queria saber do nosso Bolsonaro bravão, do Bolsonaro do cercadinho e do caminhão de gás, o que ele tem a dizer sobre isso. Olha só, prezado Emílio, satisfação daqui contigo, tá certo? Meu contemporâneo de Academia Militar das Agulhas Negras, percebo que a minha versão mais corpulenta me substitui à altura aí nos últimos tempos, mas essa imprensa está mais uma vez querendo criar uma narrativa de golpe. Tava falando que eu tava barrigudo, agora que eu tô com o tanquinho, tão reclamando também, porra. Não tem nada a ver para com o golpe. Bem bolado. Por um acaso, os militares no tanque estão oferecendo um esquema de pirâmide? Eu tô hackeando o zap de alguém pra falar em golpe no tocante isso daí? Não, porra. Então não tem golpe, porra. Inclusive, atualizamos aquela velha musiquinha de caserna e ficou assim. Marcha, soldado, pelo voto de papel que a extrema-direita toma conta do quartel, tá ok? Um forte abraço aí, valeu, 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 valeu. Ha, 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 ha.